E aí galera, tudo certo? Então, só tô aqui hoje para um recadinho rápido, né? Só pra avisar que toda segunda, quarta e sexta tem conteúdo no canal Joinville Games TV, beleza? Segunda-feira a gente tem dicas, quarta-feira a gente tem como é o jogo e na sexta-feira a gente tem o top 5. E com toda aquela participação muito louca do nosso gordinho, gordinho vida louca, beleza? Bora curtir, bora acompanhar e por hoje é isso. Fui, valeu, tchau, grande abraço. Olá amiguinhos, aqui quem fala é Gê do canal Encanador Chapado. E eu tô aqui hoje pra gente continuar a ver os times do Brasileirão do FIFA 14. Porra, de novo! É isso aí, vocês gostaram do primeiro vídeo e pediram pra continuar aqui fazendo com outros times. É isso que a gente vai fazer aqui, chega de enrolar. Vamos direto aqui pra dar uma olhada no elenco do Corinthians. É isso aí, vamos ver como é que tá o elenco do Corinthians aqui no FIFA 14. Olha aí, começamos com ele, o goleiro do maior queixo do mundo. É ele, Cássio. Está aí, ainda está no Corinthians, né? Até hoje em dia, ainda é o goleiro titular. E aqui nessa época já era, né? Grande Cássio. Pela lateral direita a gente tem o Edenilson, que não sei pra onde foi. Na casa do caralho, por que desejar? Mas foi pra Europa, eu tô ligado, mas não sei que time que ele tá. Temos aí grande Gil China, que, né, tava na seleção, agora não tá mais, graças a Deus. Temos o Paulo André, que eu não sei em que time tá, mas é velho, já deveria ter se aposentado. Fábio Santos, que também saiu daqui, não sei mais onde tá, mas também outro velho. É, temos aqui Bichou também, outro, só tem velho no time do Corinthians, mano. Cara, velho, olha a sequência, eu falei velho, olha a sequência de gente velha no Corinthians. Paulo André, Fábio Santos, Ibson, Ralf, Douglas e Danilo, tá ligado? Meu Deus do céu, é praticamente um time geriatra. Temos aqui também no ataque ele, o cara que... tem as narinas bem abertas pra respirar bem. Se você entender outra coisa, o problema é seu. Mas tá aí, Paulo Guerreiro, que hoje em dia tá no Flamengo. Na verdade, hoje em dia não tá em lugar nenhum, né? Tá lá sendo... processado, não lembro o que ele tá sendo lá, mas caiu no doping lá. Temos também aqui Alexandre Duck, aqui, que tá na China. Na reserva temos o goleirinho, braço de crocodilo, Júlio César aqui. A galera gosta muito dele, né, do Corinthians. É, ele teve uma época muito boa e depois, assim, logo depois da época muito boa, ele foi... Vai pra cima do Chicão, o Alessandro já botou! Temos também aqui outro cara velho, esse aqui já aposentou, pelo menos, né? Esse que é consciente, tá aí o Alessandro, também lateral direito. Temos o Kleber, zagueiro que eu não conheço. Temos o Maldonado volantão. Renato Augusto, outro que tá lá passando férias na China. É, Emerson Sheik, que tá de volta também no Corinthians. Os cara volta, o time do Corinthians tá quase igual, cara. Não mudou muita coisa não, cara. A única coisa, os caras aposentaram, a maioria aposentou. Ih, rapaz... Temos também Romarinho Show aí, outro que tá na Arábia, se eu não me engano, não lembro onde é que tá o Romarinho, mas tá aí ele, goleiro Renan aqui, que eu não sei quem é, Guilherme, também não faço a mínima ideia de onde tá, mas eu lembro que a galera pagava pau pra ele nessa época, Guilherme Andrade, também não faço a mínima ideia de quem seja, o goleiro Danilo Fernandes, que também não deu em nada, temos aqui o goleiro Walter, o Matheus, não sei quem é, Igor, pela lateral esquerda, e temos também Léo no ataque, meu Deus do céu, Felipe, Jocinei, nome horroroso, Zizal, o Zizal tinha fotinho no FIFA, olha só Zizal. Caixa. Gente, o Zizal tá lendo! Matheus Caldeira, e é isso aí, e acabou, eu achei que tinha mais um, mas não, acabou. É isso aí, esse é o time do Corinthians, muita gente velha e um monte de cara que ainda tá no Corinthians, né, cara? 2014, faz tempo isso aqui, hein? E o time do Corinthians mudou, tem bastante gente nova, mas é muito velho tinha nessa época, né? Vamos agora aqui dar uma olhada também no time do Cruzeiro, é isso aí, o Cruzeiro que tá bem hoje em dia, né? Naquela época eu não lembro se tava muito bem, mas continua, goleiro Fábio aí, ótimo goleiro, continua sendo, até hoje em dia, o goleiro titular do Cruzeiro, e tá aí, já jogava nessa época, né? Faz tempo que ele tá lá. Mike, que tá hoje em dia aí no Parmeira, tava aqui pela lateral direita. Bruno Rodrigo na zaga, esse também é velho, hein? Cheio de gente velha. Esse é muito velho. Mano, olha isso, cara. Ele tinha 27 anos aqui, está de sacanagem. Olha a cara desse cara. Me diz que esse cara tem 27 anos. Isso é um gato. Isso é um gato. Meu, os caras fizeram puta... Nunca. Olha esse rosto. Esse rosto não tem 27 anos. Vem foder. Temos também aqui o eterno contundido Dedé. Cara, que triste. Um dos caras que tinha mais potencial pra ser um dos novos zagueiros aqui do Brasil. O cara contundiu faz 100 anos. Ele tá lá machucado desde aquela época, cara. Meu Deus, coitado. Temos também Egídio, que já foi pro Palmeiras. Fez um monte de merda e agora voltou pro Cruzeiro. Sorte do Cruzeiro, tá lá. Não sei se tá bem, não sei se tá mal.
É, eu prefiro que só não esteja no Palmeiras. Temos também aqui o Newton aí, temos o Souza, grande Souza, Ferrugem também era do Palmeira. Everton Lixeiro tá aí hoje em dia, está no Flamengo, não tá sendo muito feliz lá no Flamengo, né? Nessa época aqui do Cruzeiro ele jogava pra cacete, fez esse golaço aí, ó. Devolveu, Everton Ribeiro, deu um chapéu, bateu, golaço! Ricardo Goulart, outro que tinha muito potencial, mas foi pra China e tá até hoje lá, se eu não me engano, ele foi pra China logo depois desse campeonato. Não sei se ele jogou mais um com o Cruzeiro, mas eu lembro que ele ganhou o Campeonato Brasileiro com o Cruzeiro, se eu não me engano, o Cruzeiro, esse Cruzeiro aqui foi campeão brasileiro. E logo depois o cara foi pra China e tá até hoje lá. Não entendo isso, o cara era bom, cara, tinha potencial, foi lá morrer na China, não sei o que tá acontecendo. Temos também o velhinho Borges aqui, né, hoje em dia ele é velhinho, nessa época ele tava bem. Temos também aqui o William Bigode no ataque, está hoje em dia aí no Palmeira, joga bem o William Bigode. Temos o goleiro Rafael, que eu não sei quem é. Temos o grande Ceará, outro velhinho, ele 32 anos, pode ver que tá ali. Ceará já era velho aqui, hoje em dia deve estar aposentado, não sei. Temos também o Léo aqui, que eu não sei quem é. Leandro Guerreiro, também, sei lá, velho também, 33 anos aqui já, caramba. Nem fudendo! Temos o Elber, 20 aninhos. Temos o Martinútil, grande Martinútil. Esse aqui era primo do Messi? Agora ou não? Era esse que era primo do Messi? Não é, não. Temos aqui também Vinícius Araújo, que não sei quem é. Temos ele, Dagoba, Dagoberto, tá aqui, cara com a cabeça inchada. O... grande Júlio Batista, esse é sensacional, cara, eu adoro o Júlio Batista, época de ouro dele no Real Madrid, jogava pra cacete, era um tanque de guerra lá no ataque, jogava muito. Temos também aqui o Henrique, temos o Tinga, outro cara sensacional, que depois que acabou a carreira no futebol, com certeza vai virar um cantor de reggae. Batista! Batista! Lucas Silva, que nunca deu em nada, só promessa, e também aqui o Victor... Hã? O quê? Vocês lembram que eu fiz o vídeo? O Victorinho tava no Palmeiras. Não tem atualização pra esse jogo. Como é que ele voltou? Que porra é essa? EA Sports. It's in the game. Temos também aqui o Paulão, que tá no Internacional. Eu não sei se ele tá no Internacional ainda ou se ele tá no Vasco. Acho que tá no Vasco, né? Temos também Anselmo Ramon. Luan, nossa. Luan Mentirada. Lembra, né? Eu lembro a época que esse cara surgiu no Palmeiras. Vai ser um baita craque. Joga pra caralho. Puta lixo! Tiaguinho também aí, grande vocalista. Temos aqui também o Everton pela lateral esquerda, Alisson, que eu não sei quem é. E é isso aí, acabou. Eu sempre acho que tem um a mais, mas não, nunca tem um a mais. Sempre volto pro goleiro e eu fico com um cara de bobo. Mas é isso aí, esse foi o Cruzeiro. E pra finalizar, vamos ver aqui rapidamente ele, Fluminense. É isso aí, o time das Laranjeiras. E começa com ele, Diego Cavalieri, que foi, né, saiu brigado agora do Fluminense. Temos também Igor Julião, não faço a mínima ideia quem seja. Anderson também, não sei quem é. Leandro Eusevelho, esse também velho pra cacete. Nossa, o cara tinha 28 de aceleração. Carlinhos pela lateral esquerda, grande Carlinhos, não fazia nada. Jean, que tá no Palmeiras aí, meu xará, era muito bom nessa época aqui do Fluminense. Hoje em dia... Diguinho, grande Diguinho. Esse Diguinho, cara, o que esse cara fazia? Ele fazia chover, porque ele era ruim, cara. Ele ainda é, deve ser, né? Mas ele era ruim, mas ele era esforçado. Isso é uma coisa que a gente não pode deixar de falar do Diguinho. Era esforçado e fazia jus ali o seu trabalho no meio campo. Temos também, esse é o jogador mais velho da história, Felipe, que ele nasceu. Imagina, olha a cara dele. Ele com 20 anos devia ter essa cara. Ele já tinha cara de velho quando ele nasceu. Rafael Sobis, que no FIFA 12 era espetacular. Nesse aqui acho que nem tanto, deixa eu ver. Ele tinha 4 estrelas aqui ainda nesse. No FIFA 12 ele tinha 5 estrelas de drible. Era fenomenal o Rafael Sobis aqui, né, na época do FIFA 12. Temos também o Kennedy, que tava no Chelsea. Não sei se ainda tá no Chelsea. E temos ele também, Fred Cone, aqui no ataque do Fluminense. Você tá falando sério? Na reserva temos o Clever. Temos também Elivelton, um monte de cara que eu não sei quem é. Ronan, não faço a mínima ideia. Fábio, Wagner, eu não sei, não conheço ninguém aqui. William, Samuel, Gun, grande Gun, grande jogador aí. Goma de mascar, aí sim, goma de mascar. Edwin Valência, eu pensei que era o Ener Valência, mas não é o Edwin Valência, grande Valência. Marcelinho, não faço a mínima ideia quem seja. Digão, grande Digão, também eu lembro do Digão, zagueiro. Wellington Silva, Edinho também. Edinho? O Edinho. Ele
não tava em outro time também, que a gente viu? EA Sports. Temos também o Bruno, que tá aqui, o Birubiru, grande Birubiru, não é o que a gente conhece, mas é um Birubiru, sei lá por que, deve ter o mesmo cabelo. Rainer, aí também, jogador rápido pra cacete, hein? Wellington Carvalho, Eduardo, e acabou de novo. Eu achei que tinha mais um, sempre acho isso, é muito difícil de você entender, mas é isso aí. Esse foi o Fluminense, e esses foram os times de hoje. Que merda, hein? Mas é isso aí, galera. Esse foi mais um vídeo aqui mostrando os times brasileirão aqui no FIFA 14. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aí nos comentários o que vocês acharam, se vocês comentam, se tá errado alguma coisa, que vocês viram que deu algum problema aqui. O jogo atualizou, não sei o que acontece. O FIFA tá morto, não tem mais o server, nada. E mudou o jogador de time. Eu não entendi nada que aconteceu. Mas é isso aí, deixem nos comentários o que vocês acharam. E também deixem outros times que vocês querem ver aqui no próximo vídeo que eu vou fazer aqui mostrando os times, tá, pessoal? É isso aí. Por hoje eu vou ficando por aqui. Não esqueça de deixar aquele molde de joinha pra avisar a notificação. Se inscreva lá no canal da Joinville Games. Estou fazendo 4 vídeos por semana lá no canal deles. E também se inscreva no meu canal novo aí, o Encanador Sujo. 2 vídeos por dia lá no Encanador Sujo, de jogos variados. Então vão lá, por favor, me ajudem a prestigiar e a sair dessa vida de FIFA. Agora eu vou ficando por aqui. Um abraço pra todo mundo e até mais!